Vou falar da Rapitará. Isaías 57, 14, 58, 14. Dirás: aterrais, aterrais, preparai o caminho, removeis qualquer obstáculo do caminho de meu povo. Pois assim disse Deus, Supremo e excelso, que habita na eternidade, cujo nome é Santo. Habito nas alturas e num lugar santo. Contudo, também estou com os oprimidos e humilhados, a fim de reanimar o espírito dos humilhados e o coração dos oprimidos. Não combatereis para sempre, nem tampouco minha ira haverá de durar eternamente, pois eu insuprei o espírito do ser humano e criei as almas pela iniquidade de suas vidas. Despertou-se a minha ira e os feri. Ocultei minha presença, mas rebelde seguiu o caminho de seus impulsos. Conheço o caminho do homem, por isso o curarei. O conduzirei e proporcionarei consolo a ele e aos que o prateiam. Criarei palavras novas para os seus lábios. Paz, paz aos que estão longe e para que está perto, diz o Eterno. Eu curarei, mas os ímpios são como o mar agitado, que não pode se aquietar, e cujas águas arremessam sujeira e lama. Não há paz para os ímpios, disse meu Deus. Clama em voz alta, não te detenha. Eleva tua voz como um chofar. Conta a meu povo suas transgressões, e à casa de Jacobe o seu pecado. Pois a mim me invocaram a cada dia, e anseiam por conhecer os meus caminhos, como se fosse um povo que praticasse a justiça e não abandonar a lei de seu Deus. Solicitam de mim leis justas, desejam aproximar-se de Deus, porque jejuamos e tu não vês, porque afligimos nossa alma. Se tu não presta atenção, eis que no dia de vosso jejum prossegui com os vossos negócios, oprimi a todos vossos devedores. Eis que jejuais para lutar disputa e golpear com vossos punhos de violência. Não jejuei mais assim neste dia, para que vossa voz se faça ouvir nas alturas. Esse o jejum que escolhi, o dia quando o homem aflige sua alma. Considere porventura em que o homem inclina a cabeça como junco, estende debaixo de si saco e cinza. A isto chamais de jejum e dia de satisfação para o Eterno? Este é o dia, o jejum que escolhi, romper as cadeias da iniquidade, desatar os grilhões da opressão, enviar o oprimido para liberdade e quebrar todo o jugo, compartilhar teu pão com o faminto, abrigar em tua casa os pobres errantes. Cobre o nu quando o vires,
e não ignoreis o teu próximo. Então tua luz irromperá como a aurora, e tua cura surgirá rapidamente. Tua retidão te acompanhará, e a glória do Eterno te acolherá. Então clamarás ao Eterno, responderá. Invocá-lo-ás, e ele dirás: eis-me aqui. Quando removeres de dentro de ti as opressões e o gesto acusador e as palavras maliciosas, quando abrires tua alma aos famintos e saciares a alma do aflito, então resplandecerá tua luz na escuridão, e tuas trevas como o meio-dia. O Eterno te guiará para sempre, saciará tua alma, mesmo em lugares áridos, e fortalecerá os teus ossos, e será como um jardim regado, e como um manancial cujas águas não se esgotam. Por ti serão reconstruídas antigas ruínas, e restaurarás os fundamentos de geração passada, e será chamado de reparador de brecha, restaurador de verdade, para que os pais se tornem habitável, se não profanares o Shabat, e não prosseguires nos seus negócios, no meu santo dia. E chamareis o sábado de dia de deleites, consagrado à glória do Eterno, se o honrares, não seguindo os teus caminhos, nem te ocupareis de teus negócios e transações, e se incorreres em palavras profanas, então te deleitarás como o Eterno, e te elevareis até os lugares mais altos da terra. Partei usufruir do legado de Jacob, teu patriarca, pois assim disse o Eterno. Bendito seja o Eterno, nosso Deus, Rei do Universo, rochedo de todos os mundos, justo em todas as gerações, o Deus fiel, que realiza o que anuncia, que promete e cumpre, pois sua palavra todas são verdade e justiça. Fiel és o Eterno, nosso Deus, e fiéis são as tuas promessas, e nenhuma sequer das tuas palavras jamais se mostrará vã, pois eis Deus Rei fiel e misericordioso. Bendito seja o Eterno, Deus fiel em todas as tuas palavras. Baruch atah Adonai Eloheinu, melech haolam tisur kol haolamim, tisadiki veshol hadoroti, Hael Haneman, Haomer ve'oseh, Ha-medaber, Umekaien Shekol de Varavi, Emeti Vatisedeki, Neeman atah hu Adonai Eloheinu, Ve'neemanim de Vareshah, de Vedavar, Eshadi, Mi de Vareshah, Ashor lo ai chovi, Recan que el melech, Neeman berá shaman, Atah Baruch atah Adonai, Hael ha Neeman beshol de Varavi.
tem misericórdia para com Sião, por ser este o centro espiritual da nossa vida. E ainda em nossos dias salva-a da sua destruição. Bendito seja o Eterno que alegra Sião por meio de seus filhos. Hashem al Tizion ki ri beti shainu ve la lo vati nefesh to shia be mehera veia menu baruch ata Adonai me sa me ash Tizion be va Neha. Alegra-nos, ó Eterno nosso Deus, com a vinda de Elias, o profeta, teu servo, e com o reinado de David, teu ungido, nos dias messiânicos, que venha logo para o júbilo dos nossos corações. Pois juraste a David que jamais se apagará a sua luz por toda a eternidade. Bendito seja o eterno protetor de David. Sa-me-shenu Adonai Elohenu, Be'eli Iahu Ha-Navia, Vi-Desha, U-Ve-Mal Shuti Beti David, Meshi Shesha Bi-Mehera, Iavor, Veiagel, Li Benu al Kis Lo Iechevi Zar Velo In Shalo Odi A Sherim Eti Ke Vodó Ki Veshen Kodi Shesha Nisbata Lo Is Benero Leulan Baed Baruch Ata Adonai Magen David. Pela Torá, pelo serviço religioso, pelos profetas por esse dia de Shabat e dia das expiações, que nós deste, ó Eterno, nosso Deus, para santificar e descanso, absolvição, perdão, expiação, honra e glória por tudo isso, rendemos-te graça, ó Eterno, nosso Deus. E te bendizemos, louvado seja teu nome, pela boca de todo ser vivo, continuamente por toda a eternidade. E tua palavra é verdadeira, e existe para sempre. Bendito seja o eterno Rei que absolve e perdoa as nossas transgressões e os pecados do seu povo, a casa de Israel, e remove as nossas culpas, a cada ano, Rei de toda a terra, que santifica o Shabat. Israel é o dia das expiações. Al ha-Torá ve'al ha-Avodah ve'al ha-Nevi'im ve'al Yom ha-Shabat hazeh ve'al Yom ha-Kippurim hazeh Shenatata lanu Adonai Elohenu likidusha velin nosha lin shila velis lisha uleshapara lechavodi uletifi areti al hakou Adonai Elohenu anasnu modim las a me Varshim, Otash, It Barash, Shinsha, Be Si Koshai, Tamid Leolan Baed, U de Varsha Emeti, Ve Kaien Ladi, Baruch Ata Adonai Melesh Moshel Be Soleash. Lavonotenu, Vela avonoti amu beti Israel, U marvir ashmotenu, Besho shana, Veshana, Melesh alko haretis,
Mekadesh HaShabbat, Ve Israel, Ve Yom HaKippurim. O nosso Pai Divino, acabamos de ouvir o sagrado ensinamento que nos esclarece o caminho que percorremos, fazer com que este transforme nossa vida, guiando e orientando-nos em nossos atos, em nossos sentimentos. Dai-nos luz da tua luz e derrama a tua bênção sobre todos os que foram chamados a Torá. Faze com que jamais se esgote em nosso meio o entusiasmo pela obra do bem. Abençoa com a tua bondade este serviço solene e a Israel que te dedica às primeiras horas do ano, erguendo seu olhar a ti, em confiança filial. Aceita com clemência as preces a ti dirigidas. Fazer com que esta manhã traga bênção a todas as comunidades de Israel e entre elas a esta congregação. Abençoa todos os homens e as mulheres que representam e a dirigem, bem com a todos que se dedicam a instituições religiosas, educativas e beneficentes. Dispensa tua paz aos nossos lares e aos nossos corações. Fazer com que apreciemos tua bondade e nos alegramos com teu auxílio. Ajuda todos os que ultrapassaram os nossos anos de vigor, concedendo-lhe uma tarde de vida abençoada. Pela luz da tua clemência, permita-nos ter êxito no cumprimento dos nossos deveres. Protege-nos juventude, a fim de que cresça e progrida para a alegria das famílias. Para o bem da coletividade, ampara todo o povo de Israel, faz reinar a paz, a liberdade e a harmonia na sua terra prometida, seu estado, o lar de nossos irmãos. Abençoa a humanidade com a paz tão almejada. Abençoa a todos os porque se governam com justiça, respeitando teus eternos ensinamentos. Protege o Brasil, seu presidente, seu governo, seu Congresso, todos os seus cidadãos. Derrama sobre esta nação e sobre todos nós a bênção da tua prosperidade, da paz e do bom êxito, e de todos os nossos empenhos. Que assim seja. Amém. Nosso Deus, que reina sobre os países, o governo, as nações, que promove a justiça, a ordem e a harmonia fraternal, abençoa a nossa comunidade, os velhos, os jovens, homens e mulheres, todos os que a dirigem e representam, assim como todas as suas instituições. Abençoa a pátria brasileira. Com a tua proteção divina, orienta-nos seus nobres empenhos pela libertação dos oprimidos e pela manutenção dos mais elevados. Ideias, recompensa-lhe o espírito humanitário, demonstrando na hospitalidade e numerosos refugiados, acolhido de braços abertos neste país ao qual se ligarão com gratidão e admiração. Abençoa e protege todos os filhos de Israel,
onde quer que deem prova de sua lealdade. A tradição derrama tua compaixão e tua força inesgotável sobre nossos irmãos que sofrem. Permita que sejam em meio às trevas a luz eterna da fé e da confiança em Ti, nosso Deus e Deus de nossos pais. Abençoa o Estado de Israel para que este se desenvolva em paz e liberdade, em fraternidade com seus vizinhos, em harmonia no seu próprio meio. Dá pleno êxito a todos os seus dignos esforços. Concretiza sua justiça aspirações, suas justas aspirações. O Todo-Poderoso Senhor do mundo, traze logo em nossos dias o domínio do bem sobre o mal, da justiça sobre a iniquidade, e cumpre a promessa proclamada por teu profeta. Paz, paz, àquele que está longe e àquele que está perto. Amém. Aquele que abençoou nossos pais, Abraão, Isaque e Jacó, te dê a sua bênção a toda esta congregação, em meio a toda a comunidade, que se deliciem com a graça divina, homens e mulheres, jovens e velhos, que se reúnem na sinagoga com a fim de rezar, todos os que com sinceridade se dedicam ao estudo da Torá, aos assuntos vitais da comunidade e à reconstrução de Israel, assim como as obras beneficentes, que o santo louvado seja, afaste doença e angústia do meio deles. Fortaleça as suas convicções e as suas iniciativas, e coroa com sucesso todos os seus esforços. Que lhe seja dado o ver Sião restaurada e o mundo pacificado pela aceitação da justiça e da verdade. Mi Sheberash Avotenu, Aviraham Yitzhak Veiakovi, Hu Yevaresh Etiko HaKahal, HaKadosh Hazé, Inko Kehiloti, HaKodesh Ren, Shehen, Uvinehen, Uvinotehen, Veshou, Asher Lahen, Umi Shemeyashadim Bate, Shenesioti Litefila, Umi Shebaim Betoracham, Lehit Palel, Umi Shenotinim, Ner La Maor, Veia In Lekidush, Uleha Vitala, Ufati, Leorshim, Utisedaka, Laaniim, Veshou Mi Sheoskim, Betisor Tizibur, Bemunah HaKadosh, Baruch Hu Yeshalem, Se Sharan. Veia Assir Mehen Ko Mashallah, Vei Irpa Lechou Gufan, Vei Islash Lechou Avonan, Vei Islash Berachá, Ve Ratis
Lachá, Bechou, Maassé, Iederen, Incou e Israel, a Xerren, Vê no mar. Amém. Uma prece por nosso Pai. Deus nosso e Deus de nossos pais, pedimos tua bênção para nossos pais, nosso governo, nosso presidente, seus conselheiros e todos aqueles que usam a autoridade de forma correta e justa. Ensina-lhe eles pronto importante da tua Torá, para que eles administrem todos os negócios do país de forma justa, para que paz, segurança, felicidade, prosperidade, justiça e liberdade sejam a regra e não a exceção. Em nosso meio, que está a terra sob tua providência, seja uma boa influência em todo o planeta, unindo pessoas à paz e liberdade, juntamente com estabelecer a visão do teu profeta. Uma nação não se levantará contra outra e não existirá mais a guerra. E digamos amém. Oração pela paz do Estado de Israel. Nosso Pai, que está no céu, rocha de Israel e seu Redentor, abençoa o Estado de Israel, princípio e crescimento da nossa redenção. Ampara-o com tuas benevolências, estende sobre ele a tenda da tua paz. Envia a tua luz e a tua verdade aos seus dirigentes, ministro, conselheiro, encaminhando-os com os teus bons conselhos. Fortifica as mãos dos defensores da nossa santa terra, e faze-os herdar o nosso Deus a salvação. Coroando-os com a coroa da glória, proporciona a paz na terra e a alegria eterna aos seus moradores. E aos nossos irmãos que compõem toda a casa de Israel, visita-os em todas as terras da sua dispensão. Encaminha-os pronto de cabeça erguida, a Sião, tua cidade, e a Jerusalém, tua morada do teu nome. Glorioso nome, conforme está escrito na lei de Moisés, teu servo. Ainda que te desterro esteja na extremidade do céu, dali te ajuntará o eterno teu Deus, e dali te tomará e te trará o eterno teu Deus, e a terra que herdarão teus pais, e a qual herdará, une nossos corações para amar e temer teu nome, e guarda todas as palavras da tua lei. Aparece com a formosura da glória da tua força sobre todos os moradores do universo, para que todo aquele que tem fôlego em seus narizes diga: o eterno Deus de Israel é o Rei, e seu reinado estende-se por todo. Amém. Selá. Avinu Sheba Shamayim Tissur Israel Ve Goaló Baresh Eti Medinat Israel Reshit Tissemishat Geu Latenu Hagan Aleha Bei Virat Shasdeshá U Ferosh Aleha Sukat Shelomeshá U Shelash Oshá Bamitechá, Lerachá, Sareha, Vei o Atiserá, Vetakenen, Beetizá, Tová, Milepanechá, Shazeki eti Iede, Megine eretis, Kodi Shenu, Veran Shilen, Elohenu, Yeshua, Bateren, Eti Sachon, Teateren, Venatata, Shalom, Baaretis, Vesim, Shati, Olam, Leios, Verá.
Ve eti Ashenu, Kou beti Israel, Pe kodi na bechou artisoti, Pe zurihen ve tolishen, Me era, Ko me ni I utiletizion, Irecha ve Lirushalayim, Miskan Shemesh Kakadovi, Betoratesha, Betorati Moshe Avidesha, Irie Nidashasha, Biketi Se, Ha-Shamayim, Mishan Ieka Betis Sha, Adonai Elohesha, O Nishan Idashisha, Verre Viasha, Adonai Elohesha El Haretis, Asher Iashu, Avotesha, Virista Viretivisha, Bisha Meovotesha, Rofa Barrada, Geon Uzesha, Alcou Iosve Tevel, Artisesha, Omar, Kou Asher Neshama, Apó Adonai Elohe Israel, Melesh Umal Shutor, Bakou Mashallah, Amém, Shelah. Os dias do ser humano são como a relva, que floresce, como a flor do campo, pois quando o vento passa por ela, logo desaparece, e seu lugar deixa de ser conhecido. Mas a bondade divina pousa sobre os que o temem, desde o sempre e para todo o sempre. Assim como a sua justiça para os filhos dos filhos. Enosh que Chati e Amavi, que ti se tis ha-sadé, quem ti se tis, que ruach avira, bo venenu veló, ia kirenu odi me como, ve Sedi Adonai Meolan, Ve Odi Olan ao Iereavi, Vetisse de Cató Li Vene Vanim. Ó Eterno, o que é o ser humano, para que eu perceba, e o mortal, para que eu considere. O ser humano é semelhante ao sopro, e seus dias são como a sombra que passa. De manhã brota e floresce, à noite murcha e seca. Conduz o ser humano à contrição e dizer: arrependei-vos, seres humanos. Se aprenderem isto, compreenderão qual é o seu fim, pois ele nada leva para a sua sepultura. De toda a sua glória nada o acompanhará. Cuida do inocente e guarda o correto, porque é um futuro para os que são de paz. Redime, ó Eterno, a alma de seu servo, e não sejam inculpados todos os que confiam em Deus. Adonai ma Adam va te da erro, bem Enosh va te chas venru, Adam la e vel dama, e a me vi que ti céu houver, Baboquer e a ti sitis, ve xalafi la e revi, e molel veia vesh, ta chevi Enosh adi daka, va tomer chuvó, vene Adam, lo chasmu Iaskilu, Zoti Iavinu, Le Acharitan, que lo ve
Motó, e Carracou, Ló, e Eredi, a Xarabi, que Vodó, Ismor, Tam, Ure, e Iachar, que Acharite, Leish, Shalom, Poder, Adonai, Nepesh, Davi, Veló, e Shemu, Ko, Ha, Sho, Sim, Bo. O nosso Pai Divino, com a oração cheio de saudade e de emoção, homenageamos hoje todos os nossos entes queridos que afastaram a eternidade e a evocação silenciosa dos ausentes. Queridos, desperta cada vez de novo nossa mágoa, profunda e inalterada pelo tempo, que tão desprezada transcorre, a sua memória jamais poderá ser apagada no nosso íntimo. A sua imagem harmoniosa nos acompanha em todos os nossos caminhos. Estes, queridos, reconhecemos vosso olhar bondoso pousando sobre nós, nossos ouvidos percebem o tom da vossa voz. Amada, a nossa dirigida, inesquecível são os dias em que foste os nossos mestres e aos nossos companheiros, como as vossas mãos protetoras, e com a vossa dedicação sincera, que jamais poupou sacrifício a serem feitos em prol dos outros. A vossa bondade e a vossa fidelidade ficam para sempre traçadas na nossa existência. Nosso coração jamais vos esquecerá, pois o amor é mais poderoso do que a própria morte. É sobreviver à sepultura. Sede presente com a vossa bênção e com o vosso amor de que tanto necessitamos. E tu, ó Deus, Pai de bondade infinita, protege e ampara todos os nossos queridos, que fazem parte de nossos convívios, que a tua graça jamais nos abandone. Fortalece em nossos íntimos a intenção de sermos dignos dos mortos que não mais necessitam do nosso auxílio, e que os seus exemplos nos ensinem a dedicarmos nossa vida a ajudar ao próximo, ciente e grato por todo o sacrifício feito pela honra de teu nome e da nossa existência. Que sejamos dignos de nossos mestres e de todos aqueles que nos deixaram como legado os exemplos de bondade e de benevolência. Eis que os cientes de Deus resplandecem como o firmamento, e os que deram prova de fidelidade e de grandeza humana brilham como os astros celestiais, por todo sempre. Amém. Que Deus, na sua clemência, se recorde e faça com que jamais esquecemos os heróicos filhos do Estado de Israel e de todos os povos que sacrificaram suas vidas inocentes na luta pelo
eterno direito à liberdade. Que Deus, na sua clemência, se recorde e faça com que jamais esquecemos os oprimidos e martirizados, nossos irmãos e irmãs, homens, mulheres e crianças inocentes da casa de Israel. Que Deus, na sua clemência, se recorde e faça com que jamais esqueçamos todos os nossos antepassados, veneráveis e queridos, que descansam no sono celestial, cujo exemplo de fé e de liberdade, de felicidade, permanece como uma bênção perpétua sobre o nosso caminho de vida e a das futuras gerações. Que Deus, na sua clemência, se recorde e faça com que jamais esqueçamos nossos saudosos pais, amigos e mestres e coroa das nossas cabeças, e a nossa glória, cujo desejo foi de nossos instruir e nos guiar nos caminhos da justiça e da nobreza, e que nos inspiraram o entusiasmo por todo o bem, e nos deixaram de legado os seus exemplos de vida, resplandecentes e inesquecíveis. Suplicamos-te, ó Deus, abre nossos olhos para que entendamos e apreciemos o sagrado legado de Israel e os sublimes ensinamentos que nos deram os nossos profetas e sábios de nosso povo. Faz com que jamais esquecemos que todas as nossas gerações souberam viver com dignidade e defender com sua vida os nossos ideais, reconhecidos por toda a humanidade civilizada. Concede-nos a força de sermos sempre leais a tudo isso por todo o tempo que o sopro da vida estiver em nós. Que recorde das almas queridas, que recordação das almas queridas seja uma bênção perene para nós e para gerações vindouras. Que a recordação das almas queridas seja uma bênção perene para nós e para as gerações vindouras. Amém. Nosso Pai, Senhor da vida e da morte, profundamente comovida nossa alma em Ti, se abriga nesta hora que é a mais solene. De todo o ano invoquemos a memória dos entes queridos que a morte arrancou do nosso convívio. Nosso coração se volta para aqueles que tanto amávamos e dos que nunca nos esquecemos em toda a nossa existência. Quantos já nos deixaram, quantos já se foram, quanto a insaciável tragédia humana já devorou, quantos pereceram como vítima da brutalidade e da opressão, quanto deram suas vidas na defesa da pátria e dos valores supremos da humanidade. Lamentam a morte do pai e da mãe, queridos dos filhos leais e dedicados à mão paterna, não mais os ampara, nem tampouco o carinho abnegado da mãe. A alma mais fiel os deixou, e cada vez mais sente a perda dessa fonte de amor
e bondade de que foram privados. Pais derramam lágrimas de desespero pela morte dos mais preciosos tesouros que possuíram seus filhos e enterraram a esperança de sua vida, o brilho e a felicidade de seus lares. Olhos queridos não mais brilham, mão inocente não mais os procuram. Abalados pela dor e pela saudade, em silêncio e em pranto, cônjuge choram a perda, dura irreparável do ente querido, do companheiro de vida, harmonia mas cordial, a união mas íntima foram dilaceradas pelo anjo da morte, o mensageiro implacável, não sabem de onde lhe poderão chegar o consolo e uma nova coragem. Trevas os rodeiam, para onde quer que se dirijam. Assim, o luto envolve pais e filhos, irmãos e irmãs, parentes e amigos. Não há quem não chore o amor e o carinho que se foram para sempre. Que a memória saudosa e abençoada dos nossos queridos finados se torne estímulo para nós, para que vivamos de tal forma que nós mesmos, quando formos chamados perante a corte celestial, possamos encarar o juízo divino e dizer: nossa existência foi dedicada ao amor e à lealdade. Buscamos a paz e o bem. Está todos que assim a memória sagrada dos nossos ditosos santifique os nossos pensamentos e oriente as nossas ações, hoje e sempre. Amém. Deus Todo-Poderoso, Senhor do Universo e da humanidade, prestamos homenagem à memória de nossos mortos que partiram deste mundo e voltaram para o descanso eterno. Filhos, lembra-se do caminho e da dedicação dos pais que os acompanharam com amor e com fidelidade. Pais choram seus filhos a fidelidade e a esperança de seus corações, dos quais o privaste já no brilho da juventude. Maridos e esposa recordam a humanidade íntima que a morte desprendeu os laços terrenos, os laços ternos que tu abençoaste e que mantiveram em lealdade e em devoção mútuas. Comemoramos todos os homens e todas as mulheres, os quais, pela sua vida e sua obra, pela piedade e pela caridade, nos deram exemplo resplandecente do entusiasmo pelo bem e do ânimo inabalável. Choramos amargamente as inúmeras perdas de vidas preciosas que padeceram todas as nações, e no meio delas a pátria brasileira, Israel e a comunidade judaica. Que o nome dos finados seja uma bênção perene, que a sua memória sagrada seja a nossa luz e traga salvação para Israel
e para a humanidade inteira. Que o nome dos finados seja uma bênção perene, que a sua memória sagrada seja nossa luz e traga salvação para Israel e para a humanidade inteira. Amém. Em memória do Pai, rezamos. Que Deus se lembre para o bem da alma de meu Pai e Mestre, que faleceu, por cuja memória bondade é fé, faço hoje voto de praticar o bem, que sua alma participe da corrente da vida eterna, com todos os piedosos, justos e puros, e que sua mercê conduza ao eterno e o seu legado. Amém. Iskor Elohim Litová, e ti nismati avi mori bem, she nisafi le amavi, asher, le ze she shasdo, ve munato, ani no de ti sedaka, ha ion behai ita na fisho te serura, bitiror ha shaim, inko ha shasidim, ve ha I e sharim, ve ha te mimim, ve ha lash la fa navi, ti sidikato, Adonai hu nashalato. Amém. Em memória da mãe, rezamos. Que Deus se lembre para o bem da alma de minha mãe e mestra, que faleceu, por cuja memória bondade e fé faça hoje voto de praticar o bem, que sua alma participe da corrente da vida eterna, com todos os piedosos, justos e puros, e que sua mercê conduza ao eterno e o seu legado. Amém. Irko Elohim Letová, e ti nismati umi morati, bati shene esfa le amarra, le amerra, asher le ze she shasda, ve munata ani noter, ti sedaka rayon behaita na fiche te serura, bitis ro a shaim, inko a shasidim, ve ha I e sharim, ve ha te mimim, ve ha lash le fa neha, ti sidikata, Adonai hu nashalata. Amém. Um repouso adequado sob as asas da divina presença, compaixão e clemência diante do que habita nas alturas, e uma porção benévola na vida do mundo vindouro. Ali seja o local de todas as almas ilustres dos membros de nossa comunidade que faleceram, amados e queridos durante a vida. Que o Espírito Divino os console no jardim do Éden, e que o Rei dos Reis os acolha sob as suas asas, para que gozem do encanto divino, e que permaneçam em seu átrio, e que sejam acompanhados de paz, e que haja paz em suas tumbas. Assim seja sua vontade, e diremos amém. Menusha Neshona Tashati Kanfe, Ha Shishina Ve Shenla, Shanina Melipene,
Shoshen me ona ve sheleki. Tovi le shaie Raulan Rabá, Shan Terri Me Nati, Na Fa Shoti Ranis Baduti, Mi To Chave Keri Latenu, She Ne Fu Le Aman, Ha Ne E Ha Vin, Ve Ha Ne Imin, Be Shaiehen Ruach Adonai Tinishen Began Eden Melesh Malche Ha Melashim Ias Tiren Beseter Kena Fabi Le Shazo Ti Benoan Adonai U Leva Ker Behe Shalom I Lave Alehen Ha Shalom Veal Miskavam I Rie Shalom Veshen I Eri Ratizon Benomar Amém Elmale Ra Shamim ó Deus cheio de misericórdia, que habita nas alturas, proporciona um repouso adequado sob as asas da divina presença, no nível santo e puro que brilha como o esplendor do firmamento. Para as almas dos ilustres que partiram, ampara o Mestre da Misericórdia, no abrigo de suas asas, para a eternidade, e faz com que suas alça participe da vida eterna, que se repouso seja no jardim do Éden, e o eterno é seu legado, e que repousem em paz em sua sepultura, e diremos amém. Elmale Rashamim, Shoshen Ba Merumim, Hantise Menusha Neshona, Ta Shati Kanfe, Ha Shishina Bema Loti, Kedushim U Terrorim, Que Zohar Harakia, Mazririm, Eti Nismati, Hanis Badim, Shehal Shu Leolaman, I Astiren, Baal Harashamim, Be Seter Kenafavi, Le Olamin, Vei Kisro, Bikisro Hashaim, Eti Nismatan, Began Eden, Teher, Menu Shatan, Adonai Hu Nashalatan, Veia no Shu, Ve Shalom ao Miskavan, Ve Nomar Amém. Hoje é terça-feira, dia 17 de junho de 2025. Eu, Israel Ferreira Guerra, vou publicar esse vídeo no Kawaii e no Facebook e também no YouTube. Eu tenho 42 anos.